Oi, gente, eu sou a Renata Deletério e hoje vim gravar esse gorro pra vocês. Lembrando que esse gorro pode ser para iniciantes, pois é muito fácil e rápido. Para fazermos nosso gorro, vamos precisar de um novelo gorro fácil e agulha para crochê número 9. Já abri o novelo, o pompom a gente deixa de lado. E começamos com 5 correntinhas. Agora fechamos com um ponto baixíssimo. E fazemos 18 pontos altos. Inicie a carreira com 3 correntinhas e faça mais 17 pontos altos. Já terminei a primeira carreira. Começo a segunda carreira com 3 correntinhas. Faço um ponto alto. E faço por toda a carreira 2 juntos, um sozinho. 2 juntos, 1 sozinho. Finalizei a segunda carreira, já comecei a terceira com 3 correntinhas e um ponto alto, 2 sozinhos. 2 pontos altos sozinhos e 2 pontos altos juntos. 2 pontos altos sozinhos e 2 pontos altos juntos. Assim, faço por toda a carreira. Terminei as 3 carreiras de aumento. Agora faço mais 3 carreiras somente com ponto alto. Já terminei toda a minha base e agora eu vou ensinar para vocês a fazer uma barra simples. Começo fazendo 3 correntinhas. No próximo ponto, faremos um ponto relevo. Pegamos uma laçada, passamos por trás do ponto, pego a laçada e passo. Fico 3, 2 e 1. Agora é um ponto alto normal, mais um ponto em relevo. Pego a laçada, passo por trás do ponto, pego a laçada e fico com 2, 1. Assim percorremos por toda a carreira. Já terminei a primeira e a segunda carreira da barra. Lembrando que onde estiver ponto alto em relevo, ficará ponto alto em relevo. Aonde estiver ponto alto, ficará ponto alto. Já cortei o fio. E agora, para arrematar, vamos passar o fio para o lado avesso
Passamos em uma laçada. E fazemos um nozinho. Novamente. Passamos em uma laçada. E fazemos um nozinho. Agora é só cortar o fio. Para finalizar nossa touca, vamos colocar o pompom. Esse pompom é muito bom porque ele já vem com os dois fiozinhos, então isso facilita. Para colocar, é muito fácil. Com a ajuda da agulha, passamos um dos fios entre os pontos altos. Mesma coisa com o outro fio. Passamos entre os pontos altos e passamos o fio. Agora seguramos o pompom na parte de dentro e viramos nosso gorro do avesso. Aqui damos dois nozinhos bem apertadinhos. Agora sim, nosso gorro finalizado. Bom, pessoal, esse foi o nosso gorro fácil e rápido. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça do joinha e até a nossa próxima!